Opa, tudo bem? Bem-vindos ao meu canal Zulu Inventando Moda. Meu nome é Zulu, tá ok? Hoje o vídeo para vocês é para aquele que quer dar aquele upgradezinho no ventilador, tá legal? Você que no inverno não gosta daquele vento muito forte no teu ventilador de pé, ó. Esse garotão aqui, ó, ventiladorzão da Mauer aí, é um concorrentezinho do Turbo da Arno, né? Um ventilador bem forte esse aqui também, tá? E eu vou estar mostrando para vocês aí como é que eu vou colocar um dimmer, tá ok? Já fiz um vídeo aí, inclusive um dos vídeos mais visualizados aí no canal, tá ok? Como instalar um dimmer no ventilador, tá? No motor de ventilador. Só que dessa vez aqui vai ser um pouquinho diferente. Eu vou instalar ele sem alterar os comandos originais, tá ok? Sem alterar os comandos originais. Vai ser mais um upzinho, tá? Para aqueles que gostam de regular a potência do ventilador nos mínimos detalhes. Então, bora comigo. Vou começar aqui ligando ele para vocês no mínimo, tá ok? Olha isso aí. Esse é o mais fraco dele, ó. É forte. Aí quando vem pro 2 e pro 3, ele fica mais forte ainda. Então quer dizer, você quer uma brisazinha, um soprinho de ar fresco, você não tem nesse ventilador, tá? Então vamos resolver esse problema aí? Vamos embora então. Como vocês podem observar aí, eu estou com um espaço aqui bem limitado, não consigo nem pôr o ventilador em pé, mas vou estar tentando aí fazer da melhor forma possível para que todos aí possam ver o passo a passo. Estou aqui já com o circuito dimmer, ok? Olha aí, ó, bacaninha. Isso aí foi um amigo que pediu para fazer para ele. Falei para ele, compra um dimmerzinho, vai na loja de elétrica, compra um dimmer. Ele me trouxe esse aqui, um pouquinho diferente do outro vídeo, mas o resultado é o mesmo, tá? Esse veio com uma capinha, uma carcassinha. Provavelmente eu vou estar desmontando aqui, vou ver se eu vou colocar com a capinha, se eu não vou, o que eu vou fazer, tá? Bom, aqui no nosso ventilador Mallory, nós temos aqui um pezinho que tem um encaixe aqui, ó. Não sei se consegue ver por aí, gente. Deixa eu dar uma clareada aqui para vocês. Aguenta aí. Aí, agora tá mais clarinho. Tem umas travinhas aqui, ó, especificamente nesse ventilador. A princípio, eu tava pensando em colocar ele aqui fora, tá? Nessa parte lateral aqui, ó. Mas eu acho que vai ficar muito exposto. Então o que a gente faz? Tem 4 travas aqui. A gente aperta essas travas e desencaixa a parte de cima. Apertando elas, eu vou estar desencaixando aqui, ó. Pronto, tá vendo? Essas travas aqui, ó. Aperta elas aqui e desencaixa. Isso aqui é proposital para fazer limpeza, né? Então a gente chega a esse compartimento aqui. Então a ideia é o seguinte: não vamos precisar mexer no interruptor original, na fiação interna do ventilador. Nós vamos precisar fazer um corte aqui. Aqui passam 2 fios. Passam 2 fios, tá? O da tomada. Se o teu ventilador for um ventilador com 3 pinos, então você tem que... Vão passar 3 fios aqui. Então, normalmente esse fio que passa aqui no meio é o terra. Então ele costuma ser na cor verde, tá? Você vai ter que identificar esse terceiro fio aí e não utilizar ele. Então você vai ter que escolher um das extremidades aqui, tá ok? Então, vou começar cortando aqui e decapando esse fio. Vamos fazer melhor. Ao invés de cortar o fio agora e decapar, vamos encontrar o melhor lugar para pôr o nosso circuito. Tá legal?
Por quê? Depois de colocar o circuito no lugar, a gente vai saber o tamanho certo que a gente vai precisar cortar aqui. Tá legal? Vamos escolher a posição aqui, eu vou escolher, tá ok? Vou estar furando aqui, você pode estar furando com a furadeira, ou uma faca quente, uma chave de fenda, é só por calor, esse plástico é um plástico fino, você vai furar de acordo com a espessura aqui, tá? Do seu eixo, do eixo do dimmer, tá ok? Não é com a ponta aqui não. Vou retirar aqui para vocês estarem vendo melhor. Porquinha, uma roelinha. Separa com carinho para não perder. A carcassinha já sai. Então bem provável que eu não vou usar essa carcassinha. Então, o diâmetro do furo vai ter que ser onde está essa rosca aqui, ó. Ah, deixa eu focar aqui, melhor. Isso aí, ó. Tá legal? Fazer um furinho, coloca o circuito ali, prende com a porquinha do outro lado. Deixa eu puxar aqui. Perdemos foco. Deixa eu abaixar um pouquinho a câmera. Então aqui eu acho que tá melhor pra gente estar visualizando. Tá, o furinho vai ter que ser no diâmetro dessa rosca aqui. Cuidado para na hora você estiver furando, para você não fazer muita força, não tricar o plástico do seu ventilador, tá? Não tá danificando aí. Então, a melhor opção aí para quem não tem a ferramenta adequada seria esquentar um arame, pode ser uma chave, você esquenta ela no fogão, vai dando calor e vem aqui e fura. Ou então com ferro de solda, se tiver ferro de solda. No meu caso aqui eu tenho ferro de solda, vou fazer com ferro de solda aqui para vocês verem. Tá legal? Então pessoal, normalmente esse circuito ele vem com um pininho aqui no potenciômetro, tá? Essa pecinha aqui que gira, ele é um potenciômetro com interruptor, ó, o estalinho. Normalmente ele vem com um pininho aqui, ó, que já foi removido, o fabricante removeu, tá? Esse pininho é para quê? Para na hora que você coloca ele na carcaça, você além de fazer esse furo, você faz um outro pequenininho. Isso aqui é o batente que na hora que você gira, não deixa o dimmer ficar rodando dentro da peça. Como esse aqui foi removido, o que nós vamos fazer aqui? Eu vou botar ele bem no cantinho aqui, ó. Por quê? O próprio plástico vai manter ele parado ali, tá? Porque sem esse batente, por mais que você aperte a porca aqui, você pode até estar quebrando ali o teu ventilador de excesso de aperto, ou até espanando a rosca daqui, porque ele fica afrouxando. Então o que eu vou fazer vai ser isso. Eu vou botar ele bem encostadinho aqui, e o próprio plástico aqui da carcaça vai estar sustentando o nosso circuito aí no seu devido lugar. Eu escolhi esse lado de cá, tá ok? Pra ficar bacaninha. Então aqui, ó, eu vou furar no olho, tá legal? Não vou nem me dar o trabalho de estar marcando aqui não. Dá uma olhadinha aqui direitinho, tá? Já sei mais ou menos onde é que ele vai ficar aqui. Então, eu vou fazer aqui, ó, sem parar o vídeo para vocês verem. Opa, perdão aí. Ferro escorreu da minha mão. Então vamos lá. Pronto, o furo tá feito. Vou aguardar um pouquinho até o plástico secar e vou estar raspando o excesso. Agora com o estilete, vou tirando o excesso aqui, tá? A parte da lâmina eu não consigo encaixar ali. Então vamos com a chavinha de fenda, devagarzinho. Por que tem que tirar o excesso antes de você colocar? Para saber se o furo está na medida legal. Bem provável que eu vou ter que aumentar um pouquinho esse furo aqui. É um plástico bem encorpadinho ele, tá? Para
parte de cima aqui. Aí a gente faz o primeiro teste e vê se a peça vai encaixar. Então, ó, não está encaixando. O que eu vou fazer? Eu vou vir aqui mais um pouquinho, ó. Eu vou dar, girando ela devagarzinho assim, ó. Mas tem que ser uma coisa muito rápida, tá? Senão vocês fazem um rombo. Porque o ferro de solda ele é muito quente. Dá uma sopradinha aqui. Vou fazer só um pré-teste aqui antes de raspar. Também ainda tá apertado. Então devagarzinho a gente vai aumentando o furo. Como isso aqui é metal, eu vou colocar o plástico fresco ainda para poder se moldar. Não foi. Então vamos mais um pouquinho. Então eu poderia muito bem cortar o vídeo e fazer isso aqui e depois mostrar para vocês pronto. Mas o legal é vocês estarem vendo o passo a passo. Perfeito, gente, olha aí, ó. Porque você às vezes pula um detalhe desse e é justamente aonde você tem que pegar a habilidade para fazer o negócio acontecer. Bom, tá aí no lugar. Agora vamos retirar o excesso de plástico. Aí sim, agora eu não vou filmar, tá? Para vocês tirar o excesso de plástico ali e tá fixando ele com a porca e a arruela do outro lado e depois vamos estar fazendo a ligação elétrica. Então, pessoal, o dimmer já está preso aqui direitinho. Olha que bonitinho que ficou. Aí, ó, que bacaninha. Falta saber se essa posição é a correta. Se não tiver correta, eu vou virar ele ao oposto. Simples assim, tá? Então houve uma mudança de planos aqui. Eu vou, ao invés de estar cortando aqui, eu optei porque eu vou abrir esse compartimento onde fica o interruptor do ventilador e vou estar ligando o dimmer em série com a terceira velocidade, ou seja, a velocidade mais forte. Por que eu resolvi fazer isso? Pelo seguinte, você está em casa, criança, pode chegar aqui e desligar, tá ok? Botar aqui no 0 e esquecer de desligar o dimmer. Então automaticamente, se eu conjugar o dimmer com a velocidade 3, eu vou estar anulando essa possibilidade da pessoa esquecer o ventilador ligado, tá ok? Então o dimmer, quando eu tirar da 3, se eu colocar na 2 ou na 1, automaticamente o dimmer já vai ser desligado. E se eu colocar na 3, o dimmer vai ser acionado e você vai controlar a potência total através do dimmer, ao invés de controlar pela velocidade 3. Simples assim, tá? Vou estar abrindo aqui e tá fazendo esse procedimento aí, tá? São travinhas aqui. Eu vou remover essas travinhas. Eu vou encontrar ali o pino da velocidade 3 e vou estar fazendo essa ligação, tá ok? E vou pausar aqui e vou abrir aqui para vocês verem. Nesse ventilador aqui são travas. Afasta a trava e puxa aqui do outro lado por trás aqui, tá? Essa caixinha ela não sai. O que vai sair vai ser a parte de cima. Como eu falei aqui, o espaço está muito limitado. Para mim tá focando um ângulo aberto para vocês verem. Mas é basicamente esse aqui, ó. Pronto, já desencaixei, tá? Dá um pouquinho mais de trabalho, tá, gente? Vocês podem fazer por aqui também, no fio, por conta e risco, tá? Eu, como não é para mim, não é para o meu uso ventilador, é para um amigo que me pediu para fazer isso, eu vou estar fazendo por aqui e vou fazer dessa maneira que eu falei para vocês, tá ok? Então tá aqui, ó. Não sei se dá para ver aí. Então aqui temos as 3 velocidades e o comum que vem da tomada, tá ok?
Então eu só vou escolher aqui qual é a terceira velocidade e vou estar fazendo a ligação em série com o dimmer. Vou fazer um pequeno furo aqui para a passagem do fio do dimmer lá para dentro. O fio do dimmer vai passar. Desculpa, gente. Sair do ângulo aqui. O fio do dimmer, eu vou fazer um pequeno furo aqui, onde o fio do dimmer vai passar aqui para dentro dessa caixinha e eu vou estar fazendo a ligação em série com esse interruptor aqui na terceira velocidade, tá? Nós temos aqui um amarelo, o verde e o branco. Eu vou descobrir aqui qual é a terceira velocidade e vou estar fazendo ligação e mostrando para vocês aí. Então, pessoal, basicamente isso aqui é o seguinte. Os fios do dimmer, já fiz o furinho e passei eles lá para dentro. É esse azul e esse preto, correto? Vou tentar posicionar aqui para vocês verem. O que eu fiz aqui? A velocidade 3 é o fio branco. Eu já desliguei ele daqui e liguei em uma das pernas do dimmer. Ou seja, eu liguei no preto. Tanto faz, eu posso ligar no preto ou ligar no azul. Esse preto e o azul é o que está vindo do dimmer, correto? Então eu desliguei o branco lá, que é a velocidade 3, e liguei em uma das pernas do dimmer. A outra perna que sobrou, eu vou ligar no lugar do branco, tá? Eu vou ligar na velocidade 3, o azul, que é a perna que sobrou do dimmer. Somente isso, tá? Então, galera, mais uma pequena mudança aqui, mais uma mudança de... mudei de ideia aqui novamente em outra coisa. Ao invés de usar na velocidade 3, eu vou utilizar na velocidade 1, ok? Por quê? Para prevalecer a máxima quando ele quiser usar a velocidade 3. Então, se ele quiser usar o dimmer, ele vai ter que pular a casa 3, a 2 e chegar até a 1. Então, na 1, o dimmer vai ser acionado. Tá ok? Mais uma vez aí, vai diminuir mais ainda o risco de esquecer o botão ligado, tá? Com o dimmer aqui no mínimo, tá? Porque com o botão ligado aqui e o dimmer no mínimo, você ainda está consumindo um pouquinho de energia, tá? Porque o dimmer, de certa forma, ele vai permanecer ligado. Então, quando ele voltar aqui pro zero, vai desligar tudo, ok? Então ficou assim, tá legal? A ligação tá tudo aí. O dimmer, uma das pernas do dimmer vai na velocidade correspondente que você quer e a outra perna vai ligada no fio que estava na velocidade. Simples assim, uma ligação em série no interruptor. Isso aqui nada mais é do que um interruptor de 3 posições, tá? Você vai escolher uma das posições e vai fazer a ligação em série entre o dimmer e o interruptor. Ah, Zulo, mas por que você não retirou o interruptor e botou o dimmer direto aqui no buraco no lugar do interruptor? Porque a pessoa me pediu para manter as velocidades, tá? Originais aqui. Então a 1 vai continuar sendo original, porém vai ter que controlar por aqui. Se quiser tudo no máximo, simplesmente deixa o dimmer sempre no máximo. Deixa o dimmer aqui no máximo e vai controlar 0, 3, 2, 1. Normal, é só deixar no máximo, tá? Prevalece a originalidade do ventilador. Não precisa mudar. Agora, no caso dele, que ele quer um ventinho, um frescorzinho sem muito vento, ele vai simplesmente chegar, botar na velocidade 1 e vai dosar aqui nos mínimos detalhes, né? E é isso, tá? Vou terminar de montar aqui e vamos aos testes. Então, pessoal, a ligação tá pronta. A ligação tá toda feita aqui, o fio já foi isolado. Agora simplesmente a gente monta novamente ele no seu devido lugar. São travinhas. Pronto, já tá travado. Olha como é que ficou bacana, olha isso. Não precisei alterar nada no ventilador. O dimmer tá aqui, instaladinho. Vou colocar a tampinha aqui para vocês verem. O pezinho dele, né?
tentar focar aqui. O espaço está muito limitado. Olha que legal que ficou, gente. Esse fio vai aqui por dentro. E o mais interessante, como eu não precisei cortar o fio, então eu não encurtei o fio, ele não ficou mais curto. Aí, ó. Simples assim. E tá pronto. Opa, desliguei tudo aqui. É o espaço, gente. É o espaço. Eu acho que essa posição aqui dá pra vocês verem, né? Então, vou fazer o seguinte. Eu vou pausar o vídeo aqui e vou botar na posição. Eu vou botar o telefone na mão aqui pra vocês. Pra estar filmando aí pra vocês os detalhes. Então tá aí como ficou o nosso ventilador com dimmer opcional aqui na lateral. Aqui ele já está na velocidade 1, tá vendo? Porém aqui tá no mínimo. Mas o que acontece? Já é de praxe, a pessoa já está acostumada a chegar aqui, ó, 2, 3 e 0, tá? Chegou lá no 1, ó, bem fraquinho, ó. Esse ventilador ele já está meio cansadinho, por isso ele está fazendo esse barulho, ó. Ele só para o barulho depois que começa a certa velocidade. Isso é sinal já de bucho e eixo gasto. Mas a ideia do vídeo aqui é a instalação do dimmer, não é consertar o ventilador. Isso aí é um outro vídeo. Mas tá aí, ó, fraquinho. Vou aumentando aqui aos poucos. Aí, o barulho vai cessando. Aqui eu tô mais ou menos na metade da velocidade 1. Esse ventilador é muito forte. Um barulhinho aqui, mas é da vibração da... Vou aumentar mais um pouco aqui, ó. Aí, ó, que bacana. Ó. Aí, ó, o máximo dá 1. Aí daqui, ó, pode deixar dessa maneira. Ele tá original. Se aqui tiver no máximo, aqui tá original, ó. 2, 3. Por que eu não botei na 3? Porque na 3 já é acionar o dimmer. Então a pessoa já quer arrufar logo no máximo. Pum, já daqui do desligado já pula pro máximo. Ah, pulou pro 2. Pro 2 não tá legal. Ah, tá muito. Pulei pro 1 também tá muito. Chega no 1. Vem aqui, ó. E vai diminuindo de acordo com o gosto de cada um. Tá ok, galera? Então é isso aí. Se inscreva no canal aí, hein? Por favor, hein? Vamos dar aquela força. Fique com Deus aí. Tá legal? Assista os outros vídeos. E até mais.